Fala aí pessoal, beleza? Tô fazendo a instalação de um ventilador de teto. Esse aqui é da Tron. Esse aqui é um ventilador aqui, Tron Aventador. Esse aqui é um pouco mais chatinho de instalar, por quê? Porque você tem que montar ele todinho, tá? Então quando for fazer a instalação de ventiladores de teto, é sempre bom perguntar pro cliente onde vai ser instalado, se é em laje, como é aqui, tá? Se é em forro rebaixado. Você tem que entender a superfície onde você vai instalar e o tipo de ventilador, tá? Esse ventilador aqui, só tem um detalhe bom dele aqui, esse aqui é o seguinte, ó. Tem dois rabichos aqui, um rabicho que é pro comando do ventilador, certo? Para ventilação e exaustão. Ó, tá vendo aqui os dois cabos pretos e um branco. E existe um rabicho aqui que é só para iluminação. Alguns ventiladores não vêm com essa opção, tá? É só com um único rabicho aí. E se você quiser dar a opção para o cliente para ele poder desligar a iluminação e interruptor separado, aí você tem que fazer uma alteração no comando. Alguns ventiladores vêm com essa configuração. Então um rabicho só para o motor, né, do ventilador, e um rabicho aqui para ligar a iluminação. Estou quase finalizando de montar. Um detalhe também, assim, você tem que também perguntar, né, qual é o modelo, porque igual esse aqui, ó, dá um pouco mais de trabalho. Eu tenho que montar ele todinho, literalmente, tá? Depois que montar, fazer a instalação. Um outro detalhe é o seguinte também. Esse ventilador aqui, ele não é de controle remoto. Aí o que acontece, você tem que colocar lá, ó, o comando lá na parede. Quando você coloca comando de ventilador na parede, você tem que passar retornos, né? 2 retornos para chegar até lá, ó. Aqui já tem 2 retornos passados que eu tinha passado anteriormente, tá? Então, existem vários fatores que influenciam no preço de um ventilador. Quanto mais trabalho tiver, né, no ventilador na instalação, né, dependendo da superfície, e se você colocar ele, seja na parede ou no controle remoto, tem valor. Aí aqui, eu cobrei um valor distinto, eu estou cobrando por conta da dificuldade dos retornos que, no caso, eu já passei, certo? Da instalação em si, na laje. A parte mais prática que eu faço, que eu digo assim, é porque não está sendo no forro rebaixado, eu não tenho que fazer nenhuma estrutura, eu vou só simplesmente colocar lá, travar lá no fixador que tá lá em cima, beleza? Terminando de colocar aqui, eu mostro para vocês tudo direitinho ele funcionando e o valor que eu cobrei dessa instalação, beleza? Instalação desse tipo de ventilador é o seguinte, ó. Quando você não conhece o equipamento, é sempre bom seguir o diagrama, tá? Passo a passo, cuidado para não perder os parafusos. Faz com calma, faz sem pressa. Se você não sabe, isso aqui vai servir de experiência para você aprender, para utilizar aí nas suas próximas instalações, beleza? Terminando aqui, eu mostro para vocês o resultado e pontuo com vocês aqui o valor que eu cobrei. Bora lá, bora desenrolar. Ó, pessoal, conexão feita aqui no ventilador, né? Então os 2 retornos aqui estão os cabos pretos aqui, que são os retornos do comando de exaustão e ventilação. O branco aqui é o neutro, tá? Que é o neutro comum, que é o mesmo neutro aqui para iluminação. Esse ventilador, ele usa uma lâmpada, uma luminária, um paflon de LED, né? Bem prático de instalar, beleza? Quando eu fui ligar, tava invertida a exaustão da ventilação. É só inverter a polaridade dos cabos aqui, ó, que volta ao normal, beleza? Agora eu vou testar. Só levantar o paflon aqui, né, para cobrir. Vamos ver se eu consigo levantar com a mão só, para poder cobrir. Ó, ficou bom, beleza? Se eu consigo descer mais para poder travar aqui. Isso, travou. Levantei, tá fixado direitinho. Beleza? Vamos testar. Primeiro liga ele, né? Ó lá. Tá funcionando e bem, mas tá um barulho aqui bem desconfortável, né? Vou ver se realmente é normal isso aqui. Vou ligar os outros para ver se é assim mesmo. Tá no máximo aqui, mas tá ventilando bem, beleza? Bora mexer no outro ventilador agora que tá instalado errado. Fala aí pessoal, beleza? Ó, acabei de sair do prédio aqui, tá? Por essa instalação desses ventiladores eu cobrei R$350, tá? Na verdade não foi só um ventilador, tá? Foi um ventilador, eu tive que desmontar outro e corrigir ele. Que o profissional, né, antigo, ele montou todo errado, né? Mas mesmo assim não ficou 100% porque ficou muito tempo montado errado, as partes ficaram um pouco tortas, então eu melhorei também e foi bom também que acabei identificando problemas mais críticos nesse ventilador que foi instalado errado, tá? Então por essa instalação eu cobrei R$350, o cliente pagou direitinho no Pix aí, agora eu tô indo para casa, beleza? Então ventiladores de teto, você tem que avaliar algumas situações. Primeiro, qual a superfície onde você vai instalar?
Segundo, qual modelo de ventilador que você vai instalar, tá? Tem vários modelos aí, tem bem práticos de instalar, marcas boas aí, que você só acopla lá, né, no suporte e faz funcionar, tá? Né, tem também no controle remoto. Então quando você pega ventiladores como esse, que o dimmer é na parede, que você tem que pegar e passar retornos, é lógico que tem que cobrar um valor mais um pouco maior aí, tá? E também tem a questão de deslocamento, alimentação, tem vários fatores aí que influenciam na cobrança aí do valor da instalação, beleza? Bora descansar.